faz assombração. Ela não senta também. Não, eu quero que você conte uma que você viu. Que eu vi? É. Aqui em casa, você tem uma? Não. Aqui? Aqui já? Ah, não, da comida. Da comida. Não, eu tenho uma que eu vi. Eu tenho uma que eu vi. Quando eu fui morar de pouco em São José dos Campos, lá tinha uma linha do trem, né? Lá tinha uma linha do trem. E os moradores bem mais antigos lá contavam que lá o trem tombou no brejo, né? É, aí a. Hoje em dia em São Paulo eles falam que é metrô, mas na época que o trem tombou não era metrô, era Maria Fumaça, né? Que chamava Maria Fumaça. É. Fazia um barulhinho. Tchum! Vou ter que ir no café com leite, não, vou ter que ir embora. Então aí tem um lugar lá que em São José dos Campos, que era brejo, né? Aí diz que outros moradores de lá, que o trem foi passar lá, essa Maria Fumaça, com as pessoas, com os passageiros, vindo lá do Rio de Janeiro. Cheio de passageiros, mais de 400 pessoas. Aí o trem pegou, afundou com as pessoas tudinho. Afundou. No brejo? No brejo. O brejo virou uma cratera, tipo uma areia movidiça, engoliu o trem inteiro com as pessoas e tudo. O trem foi estar passando, aí do nada veio tipo uma. Era assim, disse que era igual uma areia movidiça, não deu pra salvar ninguém. Que morreu todo mundo. E nem achou nem o corpo, porque fundou pra lama fora. Fundou pra baixão, pra lama. Diz que foi pra formar tipo uma areia movidiça, engoliu o trem com as pessoas e tudo. Aí depois foi os corpos de bombeiro lá, mas não conseguiu nem tirar nem os corpos. O trem sumiu. Tá, mas cadê a assombração aí? Então, aí a assombração vem que diz que todo ano, na mesma época que aconteceu isso com o trem, aí à noite aparecia o trem, aquela luz, aquelas pessoas gritando e tudo, e você fica lá olhando, esperando, não via nada. E aquela luz, claridão, assim, ó. Do nada vinha aquela claridão, aquela luz de lanterna e tudo, e aí depois sumia do nada também, ficava tudo escuro. E eu, quando eu vim pra cá, aí, e aquele barulho do trem, fazia o barulho do trem andando, vimos, né? O trem buzinando, fazendo barulho. Aí eu era menina, aí eu corria pra ver o trem, né? Que eles gostavam de subir em cima do trem, na traseira do trem, e ia até uma distância. Aí eu peguei eu e meus irmãos correndo pra poder ver o trem. Cadê o trem? Não tinha. Não tinha. Passava o barulho, passava a luz, assim, da lanterna, mas não via trem nenhum. Caramba! Isso aí a gente chegou a ver. Nossa, ele chegou a ver. Essa eu nunca escutei. Chegou a não ver, né? Porque só escutou. Não, mas viu a luz. É, vi a luz. Ah, viu a luz. Viu a luz. E ouvia gritos? Você gritos, a gritos. Nossa, porque conta os moradores lá que o trem tombou assim, mas a trem era comprida, aí o trem foi retorcendo, igual uma minhoca pra dentro, assim, no buraco. Aí as pessoas foram gritando lá dentro, pedindo socorro. Aí eu vi os gritos, as crianças chorando, gritando, socorro, assim, de repente. Aí quando pararam o socorro, sumia aquela luz. E sumia aquela luz. E também e vi o outro. Isso aí aconteceu comigo. Os outros falam de corpo seco, eu vi o corpo seco. Como que é isso? Lá tinha, em Minas, tinha corpo seco? Não, aqui, foi aqui. São José dos Campos mesmo. Lá não chamava corpo seco, não tinha esse nome, né? Não, lá tem, mas lá eu não vi, aqui eu vi. Chamava esse nome também aqui, lá? Aqui ainda chama corpo seco. É. E como foi esse isso? Então, nessa época eu morava com a minha irmã e eu já tinha uns 12 anos, eu era bem grandinha já, né? 12 anos. Você já era grandinha. 12 anos é grandinha já, né? É. Aí a minha irmã queria bater em mim, eu não aguentava com ela, eu saí correndo. Ela queria bater em mim, eu saí correndo dela pra ela não bater em mim. Aí eu corri lá pra linha do trem, porque o trem não passava mais lá, porque aconteceu isso, né, muitos anos. Aí, mas a linha continuava lá. Aí eu peguei, corri pra lá, e tava aquela lua cheia, grandona assim, enorme assim, né. E eu peguei, corri pro mato pra lá. Aí fiquei lá, esperando o meu irmão voltar da escola, que aí o meu irmão não deixava ela bater em mim, né? Aí eu peguei, fiquei lá, aí eu fiquei esperando assim. Eu fiquei falando sozinha assim, vou esperar meu irmão chegar pra mim poder voltar pra casa. Aí eu sentei na linha do trem e fiquei. Aí fiquei andando devagarinho em direção à casa pra dar tempo do meu irmão chegar, né? Aí fiquei andando devagarinho assim. Aí quando eu olhei pra trás, eu senti um corpo seco, assim, olhando pro meu corpo, o olhão bugaiado. Como que é que você... É igual um esqueleto humano. Esqueleto. E com branquinho. Olho. E tinha um olho. O olho é um bugaiado.
assim, um esqueleto com olho, sem o cisto do olho, né? Só aquela bola do olho. E aí... Não tinha sobrancelha. O corpo seco, ele... É igual o esqueleto, mano, que tem na escola, Cristina. Tem um... Só parece os ossos. Pra estudar, né? É, só os ossos. Por isso que chama corpo seco, porque só... O que pra você, nas coisas que você aprendeu com a sua mãe e tudo, o que que é o corpo seco? Como é que se transforma em corpo seco? O que é isso? Então, o meu pai contava que o corpo seco é aquele homem que desobedecia o pai, que xingava o pai, né? Que tinha o ponto de bater no pai. Então, quando morria, virava corpo seco. Meu pai dizia isso, que era a explicação que ele dava. Que você mantém um rapaz, né? Aí batia no pai, né? Que tem pessoa que bate, né? Batia no pai. Ou na mãe. Mas no pai. Isso mais aí, no pai. É, mais no pai. Na mãe já virava outra coisa. Virava o quê na mãe, será? Não, na mãe virava outra coisa, quando batia na mãe. Quando batia na mãe era pior. Você sabe o que que virava ou não? Oi? Você sabe o que que virava quando batia na mão, não? Na mãe? Na mãe. Batia na mão. Na mãe. O meu pai dizia que a pessoa virava um bicho. Transformava, a pessoa morria, aí depois aquele corpo da pessoa se transformava num bicho. Bicho feio. Transformava no próprio, diz que transformava no próprio bicho. E tinha alguma história, porque eu já ouvi história indígena isso, a gente leu esses dias, de quando a mãe judia do filho, acontece alguma coisa quando ela morre? Assim, tipo o corpo seco, alguma coisa assim? Quando a mãe judia do filho? Quando a mãe judia do filho? Não, essa aí meu pai não falava. Não falava não. Porque... Aí diz que é pro filho, depois vem buscar a mãe, né? Aí quando a mãe tá assim, pressa ir embora, ela fica vendo o filho. Ela fica vendo o filho, fica conversando com o filho. Isso aí, a mãe que judia do filho? Do filho. Ah, então, mas aí eu acho que também vai mais do sentimento, né? Porque, igual eu falei pra você, a minha mãe era muito brava. Ela já chegava e batia. Só que eu já pegava ela muitas vezes, conversava com a amiga, né? Que a gente, ela pegava e não deixava a gente por perto. Mas, assim, uma vez, igual eu falei pro Chico, quando chegava a visita, eu saía correndo pra rua, assim, né? Não era rua, quintal, né? Saia pro quintal, pra esconder. Mas quando não dava tempo, nós escondíamos debaixo da cama. Então nós ficávamos lá de baixo, eu escutava a conversa que tá tendo na coisa lá. Aí ela pegava e falava com a amiga, falava assim, eu bato, mas o coração dói mais. Eu bato, meu coração sangra. Ela fala assim, mas só quando eu conto pra eles não ficar sem vergonha. Eu falo desse jeito. Eu falo assim, quando eu bato neles, dói mais em mim do que neles. Ela fala desse jeito. Agora então, conta, tem essa, né? Conta da bola de fogo. Que a bola de fogo era com pasta em casa queimada, é isso? Então lá também, no Jardim das Indústrias também, lá no Vajão. Você viu? Eu vi. Eu tinha uns 9 anos isso, quando eu vi duas bolas de fogo. No começo eu pensava que era uma pessoa que tava lá, assim, brincando, né? Pra chamar a atenção. Mas depois eu vi que não, porque ela subia bem lá em cima, eram duas bolas, uma bola de futebol, mas de fogo. Aí ela subia bem lá no alto, as duas. E lá no alto ela ficava rodeando, fazendo circo assim, ó. Rodeando. Então assim, mas uma pessoa não tem como fazer com a bola, vai lá em cima, né? Aí depois vinha bem distante, voltava. Isso era duas, mas aí ela se dividia. Uma ia para um lado direito, outra ia para o lado esquerdo. E ficava imitando uma imitava a outra. O que a outra fazia? Ela fazia a mesma coisa. Só que quando elas iam, aí eu ficava observando que era assim. Surgia aquelas duas bolas de fogo, como se fosse um casal. Aí elas se dividiam. Aí uma ficava no chão. E a outra ia, subia bem pra cima. Rodeava. E depois vinha bem lá pra frente. E ficava lá parada, no alto, bem alto. Aí a outra que ficava, subia também. Roteava e vinha pro lado direito. Uma pro lado direito, outra pro lado esquerdo. E fazia o mesmo projeto. Roteava e ficava lá parada. Aí depois subia bem alto. Subia bem no alto. E vinha as duas correndo e se encontravam. Se batia uma na outra, assim. Vinha assim, como se fosse duas pessoas correndo. E vinha e se batia uma na outra. E ali ela rodava lá em cima. Rodava de novo. Vinha descendo, rodando. E parava na terra. Ficava ali parada por alguns minutos. Aí depois ficava o tempo todo, aí, e fazendo
E ia subindo, fazendo volta, assim, subindo assim. Como se fosse uma mola, fazendo assim, as duas. E tornava repetindo, eu ficava assim o tempo todo fazendo isso. Ia pra lá, outra, ia pra cá, e vinha de novo, e mesmo processo. Aí eu ficava observando. O meu pai contava que isso era o compadre e a comadre, que um se casou com o outro, que não pode, né? Que não pode. Que quando morre, transforma nisso aí. O compadre, então assim, cada um era casado com uma pessoa, aí ficaram viúvos, tipo assim, você casou e era com seu compadre casado. Não, quando é padrinho. Ah, quando é padrinho. Isso. O compadre e a comadre se casou. Padrinho ou madrinha do filho, aí... Casou. Entendeu? Ah! É, casou, aí não pode. Assim, então quando vai escolher os padrinhos, também eles não podem ser casados? Não, não é isso. Não entendeu. Não entendi. Não, vamos supor, você tem uma filha. Eu sou a madrinha. Madrinha dela. Tá. Madrinha dela. Aí você escolhe, tem uma outra pessoa, que é o padrinho, né? Aí o padrinho. Aí vamos supor, eu larguei do meu esposo e casei com o padrinho da sua filha. Ah, entendi. É a madrinha e o padrinho. Se casaram, que não pode. Entendi, que eram casados com outras pessoas e largam e tá, primeira coisa que eu entendi que tinha sido isso. Que aí largou, o padrinho casou com a madrinha. Entendi. Aí não pode. Entendi. Aí meu pai falava que virava boitatá, que é o chama boitatá. Essa que é as bolas de fogo. Essa que é a bola, de, bola de fogo. Aí também tinha assim, aí ninguém ia pra saber, né, que os outros viviam, ficava com medo, né? O fogo queima, né? Aí era que a bola de fogo, mas o meu pai também falava que da onde que ela surgiu, se você cavar lá, você acha ouro. Que ela surge do chão, ela vem do chão assim e sobe pra cima. Aí meu pai falava que ali da onde, que o pai ficava observando na mata, assim, que já tem um tempo dela de vinha, não é? Demora anos. É igual a eclipse, né? Não sei quantos anos, era a mesma coisa. Aí tem um ano certo, passou de até, vamos supor, uns 5, 6 anos, ela faz o mesmo processo de novo. Aí diz que se você ficar lá olhando, olha de longe. Aí se você marcar onde que ela surgiu pela primeira, ali, de onde que ela saiu ali, diz que você cavar lá, acha outra. Olha que lindo isso. Isso aí que é a mãe do ouro, será que fala? Mãe do ouro, não é? Não, é do boitatá ainda. Não, do boitatá, diz que ele vem da terra, né? Ele surge da terra, assim. Aí diz que ali, se estiver observando de longe, se você marcou de onde que ele saiu ali da terra, você ir lá cavar, diz que você acha ouro lá, acha... Dona acha Joana ouro. Contou isso, amor, Dona Joana. Contou, Índia. Né? Contou mesma essa história. Mesma coisa, meu pai se você falava... tiver coragem de ir lá e não, e mas não, ali. Mas é depois que ele foi embora, porque ele não deixa, porque o ouro é dele. Ah, o ouro é dele, então, roubando então. Vamos supor, eles vêm, assim, demora, igual eu falei pra você, igual um eclipse, né? Eclipse não tem todo ano, né? Tem um ano certo pra ele vir, não sei quantos anos mais. Eu não entendo isso. Você sabe quantos anos depois de dar um eclipse? Não, eu não sei também. Então, ele dá, né? Tem um tempo certo, eu não entendo. Sei que aí o meu pai falava que demorava anos. Deu esse ano, aí daqui 5, 15 anos que ele vai vir de novo. Então, assim, demora ano, né? Então, aí, tipo assim, aí você... Apareceu hoje, aí você vai contar. Daqui uns 10 anos, 15 anos, aí ele vai aparecer. Aí você fica distante olhando. Aí depois que ele é isso aí que o meu pai falou, que eles faziam, vai pra um, vai pra cá, é a dança, os dois estão dançando. Vem dançar. Fica dançando. Aí. Só que aí, pra quem nunca viu e não entende, é assustador, que é uma bolola enorme, né? E é bola tamanho de fogo. Né? Tamanho de um grobão grandão, assim, aí vai lá, vai cá. Ilumina, aí, ilumina, é, roda. Ilumina. É como parecido assim, meio com a tocha, né? Parece que a pessoa tá brincando com a tocha, mas é bem grandona. Daí então, aí se da onde que ela vem, suja ali, aí suja uma, pum, suja a outra. Assim, vai pra cima e fica fazendo essa coisa que eu falei pra você. Vai pra lá, vai pra cá, roda, volta. E fica assim, mó tempão desse jeito. Aí então você tem que esperar eles fazerem a dança primeiro, aí depois que eles foram embora. E interessante, do mesmo lugar que eles saíram, eles não voltam ali pra aquele mesmo lugar. Porque eles não voltam pra aquele mesmo lugar. E eles se juntam e vai embora. Eu fiquei olhando, eles pegaram, depois que dançou, fez outra dancinha, pegou, foi embora. Lá pra longe, até sumiu. Caramba. Aí vai embora. Aí então, aí você fica olhando, aí só que... Por que ele faz aquela dança? Pode distrair você, quem sabe que você tá olhando.
Pra você não marcar o lugar. Esquecer. Esquecer. Aí você fica, ele vai lá e volta. Volta pra lá e vai pra cá. Aí você fica assim, coisa assim. E aí você não vai lembrar onde que saiu. Então por isso que você não deve olhar. Porque é um tipo um encantamento. Você olha e você vai ir pronto. Não vai saber que, qual foi aquele local que ele saiu na terra. Caramba. Ali. Entendeu? Por isso que quando ele sair, você fica assim olhando. Ele sai, você não deve olhar as danças dele. Porque senão você esquece que lugar que ele saiu também. Tem esse detalhe ainda. Caramba. É, tem esse detalhe. Sabe que eu queria ouvir ela contar, amor? Porque depois ela pode ir pra história dela, a história da mãe dela. Até o dia que a mãe vai. E depois você conta como é que foi a sua vida até chegar pra Deus. Então, aí eu vou terminar aqui da assombração. Então, aí outra coisa também. Aí qualquer um de vocês pode fazer essa experiência. Um dia, meu pai falava, eu achava assim, né, Elda? Não é assombração. Não é assombração, não. Meu pai fala, meu pai que falava, né? Fala assim, que São Jorge, né? São Jorge. Que muita gente acredita que São Jorge era quem era São Jorge pra você? Assim, quem você acredita que quem era São Jorge? Assim, na sua opinião. Pra mim é um santo, mas eu não sei a história de São Jorge. É que cada pessoa, né? Quando eu era criança, eu achava que São Jorge morava na Lua. E olhava pra Lua e via São Jorge lá. Ah, é? Não, tem a história da Lua, é. Então, meu pai contava assim, que São Jorge, tem muita gente que acredita que São Jorge era Jesus. Ah, é? Que São Jorge era Jesus, era Jesus quando ele ressuscitou da cruz, né? Que Jesus foi pregado na cruz. Aí depois passou lá os dias, ele, né, viveu, né? Ele viveu. Depois de 3 dias, né? Eu não lembro. Que ele aparece pros discípulos. Eu li tudo a Bíblia, na verdade, só que é muita coisa, muita informação. 3 dias não, 2, né? Não foi no domingo? Se você for varrer, você nunca varre nada pra fora. Varre pra dentro. Porque pra dentro traz prosperidade, traz dinheiro, traz tudo. Ah, eu sempre varro pra fora, Dancida. Não, então você tá jogando tudo pra fora, o que você tem de varre pra dentro e junta no cantinho. Junta no cantinho. Ah, olha que aprendizado. Depois essa aqui é a vassoura da Adriana. Não sei. Ela vai voar pra bem longe. Vai ter que voltar. Bom, Dona Cida, mas que eu acho que eu tenho muita abundância, porque assim, minha vida não tá ruim. E eu varro pra fora. Vai ficar melhor ainda. Vai ficar melhor ainda. Você vai pra fora da sua cozinha e pra dentro da minha, né? Aí eu varro de novo. Isso mesmo, então varro pra cozinha da Adriana lá. Então, quando a Cida fala fora, ela fala assim, lá pra fora no quintal, né? É. Que a gente pega, tira tudo da casa e joga lá pro quintal. Aí é isso que ela quer dizer. Não, aí vai, junto no canto, depois põe o saquinho e joga fora. Não varrer com a vassoura pra fora. Ah, a vassoura que não pode fazer o ato de jogar pra fora. É, eu já venho fazendo isso há muitos anos. Eu sou muito feliz, eu tenho muita alegria, muita paz, saúde, graças a Deus, né? Então eu acho assim, que, sei lá, tudo que a minha avó fazia, hoje eu sou evangélica, nem acredito num só Deus, né? Mas eu acredito também nas coisas da natureza, né? A terra nos sustenta, o ar nos, né? Tudo vem de Deus, né? Tudo vem de Deus. Mãe, conta a história de São Jorge. Então, gente, aí vocês mesmo que estão vindo aí depois ver, vocês podem fazer essa experiência. Eu fiz. Eu fiquei emocionada. Porque o meu pai falava e eu não pratiquei, né? Então, eu vou contar pra você. Ele acreditava assim. Ele falava assim, eu acredito, meu pai contando, né? Que São Jorge era Jesus, depois que ressuscitou da cruz, foi lá, e que a serpente é o demônio, né? Pode ver que São Jorge tá assim com a espada, tacando um dragão, né? Isso. Um dragão, é. Um dragão assim. São Jorge tá montado no cavalo branco, e ali ele tá com aquilo ali... A lança. É isso, é uma lança. É assim, mirando na cabeça da serpente, que a serpente, né? A serpente... Escrito na Bíblia, a serpente significa o bicho, né? O demônio, né? É o demônio mesmo, é o próprio demônio. Então, ali, aí tá ali São Jorge ali, com a lança, lançando a lança na cabeça, matando a serpente, né? Lá, a imagem mostra essa, né? Pode ver que você vai lá na Aparecida, tem muita imagem de São Jorge. Aí ele assim, com a lança assim, a serpente no chão, e ele montado no cavalo, mirando pra cabeça da serpente, né? Que a serpente lá, um dragão, né? Então, ali tá... E o meu pai... Deixar bem claro que é meu pai. Acreditava que São Jorge era Jesus, que quando ressuscitou foi lá matar a serpente. Então aí ele pegou, ele falou assim, que vocês podem fazer a experiência, pô, ver certinho, quem quiser ver e acreditar, tem que acreditar. Quando a lua estiver cheia,
a lua estiver cheia, você senta e olha para ela sem piscar. Ela se aproxima de você. Ela vem. Fica pertinho de você, cara a cara. Pode fazer isso, acontece. Eu fiz, aconteceu e não precisa ficar com medo, não acontece nada. Você olha pra lua sem piscar, fica olhando o tempo todo. Aí você vai olhando, ela vem baixando, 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 baixando. Ela fica cara a cara, você, você vê certinho. Aí você vê São Jorge? Vê certinho aquela imagem que tem ele com a lança coisando certinho. Mas você viu? Vê. Qualquer um pode fazer isso. Na lua cheia. Uhum. A lua continua. Eu via isso quando eu era criança, da lua cheia em São Jorge, mas não isso acontece, qualquer um pode fazer. Eu posso fazer, você pode fazer. Você senta, olha pra ela, você não pode piscar. Se piscar, ela volta lá pra cima de novo. Eu vejo um coelho na lua. Então, mas é, você tem que olhar sem piscar. Se dá uma piscadinha, ela volta pra cima. Eu via São Jorge, mas eu também vi, às vezes, uma mesa enorme com as pessoas sentadas, assim, como se fosse uma família, Ceia. Santa Ceia. É. Muitas vezes eu olhava pra lua desde criança e eu via. Eu imagino assim, ah, é minha família, né? Então, a pessoa da cidade pode fazer isso. Pode fazer. Se conseguir ver a lua na cidade, né? É, que às vezes, às vezes dá. A novela não deixa, o filme não deixa. Ah, não, é porque é muito claro, tem muita luz na cidade, por isso que eu tô falando. Mas, se você for numa praça, na cidade tem umas praças muito assim, bonitas, né? Dá pra né? ver, sim. É, então. Aí também, igual a sua seguidora, eu vejo no seu comentário as pessoas querendo saber o que é bom pra depressão, né, também, né? Conta aí o que é bom pra depressão. As pessoas ficam querendo saber como é depressão. Aí, o meu pai fazia, ele falava... Mas já tinha depressão naquele tempo? Ah, tinha umas moças que... Mas chamava depressão? Depressão, que às vezes tava com um casamento marcado, eu de pequenininha, aí o noivo desistia, né? Chegava, não quero mais casar. E ela ficava tão triste porque tava em depressão, né? Uhum. Depressão, tem. E tinha esse nome. Só que não era tanto, né? Não era tanto. Era aí, muito não era depressão, a pessoa ficava aluada. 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 Ah. Eu não sabia, sabe? Tava assim, aluada. Então eu chamava isso aí de aluada, né? Sei lá. Que ela tem aquele tempo dela ali, né? E que ficava assim, qualquer coisa magoada, né? E cansado, né? Quando os filhos da gente morrem, né? Do povo antigo, né? Eles achavam assim também que o filho mesmo confortava, né? Minha mãe, eu mesmo perdi muito irmão, porque minha mãe teve 20 filhos, né? E só se salvar 13, tá? Mas então, aí minha mãe ficava muito triste, né? Aí ela falava que o próprio filho dela dava conforto pra ela. O que morreu. O que morreu, né? Então, mas hoje em dia, né? No século 2000 e pouco, nós estamos agora. Nós vimos pra lá doadinha. Quase tão rápido, né? 2020, né? Não, 2019, né? 2019. Quase 2020, já tá na metade do ano, né? É. Então, aí meu pai, ele... Né, era poucas pessoas, né? Mas é igual eu falei pra você, o meu pai, ele trabalhava ele administrava a fazenda do São Geraldo de Teramitinga, a fazenda Pedra Riscada, que ficava divisão da Bahia, e administrava a fazenda da cidade de Alpecata. Estou divisa da Bahia. Então eu até falei pro Chico, se caso ele fosse de carro ou de ônibus, ele ia ver as placas, bem-vindo à cidade de Alpecato, bem-vindo à cidade, tá, né? Ela faz um filme, né? Vai, musiquinha, mais. É, musiquinha do filme. Musiquinha de criança, vamos ver. Já terminou de contar a história da depressão. Muita gente vai se interessar. Já vai, não, eu não ia esquecer isso. Então... Ah, mas você fica tirando meu foco. Você fica tirando meu foco. Desculpa aí, Cida, desculpa aí. Eu que tô contando, aí ele fica falando assim, aí eu já mudo, né? É, mas eu tô aqui pra trazer o foco, eu quero saber. Você não viu falar, tem um pastor que fala que nós mulheres somos cheias de caixinha, né? Cheias de caixinha, ele fala. Tem a caixinha de comida, a caixinha de coisa, e o homem não, o homem tá fazendo comida e ele não consegue lavar a louça, a mulher não, a mulher tá ali fazendo comida, lava a louça, olha a criança lá, e o homem já não consegue. Às vezes põe o leite pra ferver, a mulher olha o leite, olha lá na televisão, olha o menino pra ir pra escola, e o homem não consegue fazer isso, se o homem fazer isso, o leite derrama. É isso mesmo. Então, nós somos de caixinha, aí você fica mudando de assunto, aí eu mudo de caixinha, na minha mente, né, uma conexão. Agora é isso, agora é aquilo, aí você me confunde. Então vamos pra caixinha do pai, da depressão. Do pai que ensina a depressão. Caixinha da cuida da depressão. Da solução cura. Da depressão. Vai lá. Então, que o pai ensinou, né? O pai ensinou. O pai ensinou. E
achando que antigamente não tinha tanto, mas aí pro meu pai ser curandeiro, né? Aí ele sabia o que ia ser feito, o processo pra poder ser feito, né? Então, aí o meu pai contava pra sair da depressão. A pessoa tinha que fazer o quê? A pessoa tinha que ir num lugar, um mato. Mas na cidade não tem, pode ser grama, né? A grama. Anda descalço lá, vai lá e pega descalço, né? Descalço, tem o pé no chão. Porque a terra tem poder. Poder, tem poder, né? A terra tem poder. Se você quer manter a planta viva, tem tudo vivo. Aí meu pai falava assim, que aí a pessoa tem que fazer o seguinte processo. A pessoa aí falar grama, a pessoa, né? Que ela fica mais fácil pro sol que tá entender, na cidade, né? Mora na cidade. Então a pessoa vai num lugar gramado, tipo assim, um jardim, uma praça que tem um gramado, né? Não, na cidade tem bastante, que a prefeitura planta gramado. Vai descalço e chega lá e fala certa palavra. Descalço, abre os braços, como formado de uma cruz, abre os braços e fecha o olho e fala: Deus, me tira dessa depressão. E fala, né? Eu sozinha, não, ou sozinho, né? Tanto faz, sozinho, se for homem, sozinho, né? Se for mulher, sozinha, eu sozinha não consigo. Eu não aceito eu estar desse jeito. Eu quero que o Senhor venha e me dê um abraço e me tire dessa depressão. Mas isso com os olhos fechados. E com os braços abertos. Com os braços abertos, que aí a pessoa vai sentir um vento e o vento vai levar aquela depressão embora. Ai, que lindo! E andando, de olho fechado. De olho fechado. Porque o meu pai fala assim, que Deus é igual o vento. A gente não vê, mas a gente sente. Olha. Eu falo desse jeito, fala, Deus é igual o vento. A gente não vê. Você vê o vento? Mas você sabe que ele tá por aqui. Você quer sentir ele? Fecha os olhos, se concentra, abre os braços e vai sentir ele. É verdade. É um vento. Né? Aí você falando isso, e fala, Deus, me dá um abraço e abre os braços. Abre os braços e mantém com os braços abertos e com o olho fechado. Com o olho fechado. Fala a frase de novo, então. Gostou, Chico? Gostei. Então, a pessoa que tá se sentindo... Não precisa ser essa depressão, ver se tá triste, né? Serve também. Né? Serve também, tipo... Às vezes alguém falou alguma coisa, né? Ou alguém tá triste, né? Por algum motivo, tá cansado também. Isso é canseira também, às vezes trabalhou o dia inteiro, a semana inteira, o tempo todo. Igual a minha filha, faz 7 anos que eu trabalho lá no meu serviço, aí eu não tirei folga nenhuma, né? Aí ela fala, mãe, mas como é que você consegue? Você não cansa? Aí só que eu não falei pra ela o truque, né? Porque eu trabalho na cobertura, o que eu faço? Quando eu vejo que eu tô cansada, eu abro os braços lá na cobertura e sinto a presença de Deus. Ai, e fecho o olho, assim, parece que eu tô voando, igual um passarinho, só assim. Mas é uma energia forte, um vento forte, assim. Fala, Deus tremendo, tá me abraçando, com os olhos fechados, mas é uma coisa mais gostosa do mundo. É uma experiência, é só sentindo pra saber qual é a sensação. Não dá. Palavras aqui não dá pra explicar. Então, essas curas estão todas ao alcance da gente. A gente tem que se permitir. É porque está. Né? Olha que facilidade de fazer. Então, não dá nem permitir, mas é bom deixar assim, porque às vezes as pessoas não sabem o que fazer, né? Então. Não sabe. Precisa ter fé? Muita fé, graças a Deus, agora tem. Não, precisa ter fé. Precisa ter fé, que senão não acontece. Porque a própria ela fala, sem fé nada é feito, né? A fé move montanha, nem que seja bem pequenininho, tamanho de um grão de mostarda, né? Mas tem que ter fé. Se fazer por fazer não vai adiantar nada. Em vez de sair, vai ficar mais pesado ainda. Vai colocar, não. Vai ficar mais pesado ainda. Fiz café, você viu? É. Não parei de tomar ainda. Você deu o queijo aí, você colocou a massa aí dentro. Agora ele tá dessorando. Já tá descendo aí, ó. E, né? E aí, vai. Ele assim, vai dissorando. Isso aqui é o queijo da Maria Aparecida. Vai levar hoje esse queijo pra cidade? Vai. Só que. Você é Maria Aparecida e você é Cida? Não, ela é Aparecida. E você é Maria Aparecida. Eu sou Maria Aparecida. Tá. Mas eu tenho Maria. É Cida e Cidinho. Então, aí também o meu pai sempre falava também, né? Que problema todos nós temos, né? Enquanto nós vivemos nessa terra, nós teremos problemas. O próprio Jesus falou, né? Quando ele ressuscitou, né? Ele pegou e falou,
Só que ele não falou problema, né? Ele falou assim, de maneira diferente. Ele falou assim, aflições, né? Ele falou assim, eu tive aflições, vocês também terão aflições, né? Aquele que dizer que ele quer, né? Que ele é santo, não cometeu nada de errado, né? E teve aflições, foi preso, foi pregado na cruz, né? Foi perseguido, foi tudo isso, né? Foi julgado. Então ele não fala problema, ele fala na Abril tá escrito aflições, né? Que significa isso, né? Às vezes você lê uma coisa e não sabe o significado. Quando Deus fala aflições, fala assim, eu tive aflições, vocês também terão. Então é isso, né? Então tem muita gente que gosta de reclamar. De reclamar. Aí meu pai pegava e falava uma frase que eu também gravei também. Aí só que a gente tem que colocar em prática. Ele falava assim, não fala pra Deus do seu problema. Fala pro seu problema o tamanho que é o seu Deus. Que aí tudo resolverá. Então tem gente que fica falando, Deus, eu tô isso, eu tô aquilo. Deus tá vendo. Não caiu uma folha da árvore, Deus vê. Então, aí ele pegava e falava, não fala falando pra Deus do seu problema. Fala pro seu problema o tamanho que é o seu Deus. Aí ele falou, muita fé, né? Aí tudo é resolvido. Então é assim, aí então tudo tem que ser abate fé. Se não acreditar, não acontece. Então, e graças a Deus, depois que eu fui pra Deus amor, minha fé aumenta muito, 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 muito. E tem fé pra mim e até para as pessoas que se aproximam de mim. E eu peço por todas elas. Eu peço. Aí é isso. Tem que ter fé. Tem que ter fé. Então.